they tell you, real men don't change diapers. Real men don't hold their child. And now finally, men are told, you have to hold your child. You're a loser if you don't hold your child. And I think for men, it's been a great relief. Isso é muito bom no dia a dia, desde que eu tive meu filho. A gente vai mais feliz para os treinamentos, vai pensando nele também, na família inteira, né? Nos pais também. Não, hoje eu quero mostrar para ele é o que meu pai mostrou para mim, né? Para mim, meu pai mostrou para mim só as coisas boas hoje da vida, o respeito maior que ele tem por mim também. Eu aprendi com ele isso e é o que eu tento passar para meu filho e eu vou passar daqui para frente. Vem pra Fã, nossa história de sucesso é a sua. Inscrições abertas.